Fala galera, tudo bem? Tudo mal? Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje vamos falar de um defeito chato que aparece no motor do Citroën Picasso 2.0 16 válvula de 2001 a 2013, 2012, automático ou manual. É o seguinte, quando o carro ele força o motor em primeira, segunda, até mesmo subir no morro, você percebe um barulho estranho vindo do motor, tipo parecendo que o motor está serrando, um barulho mais fino. Esse barulho ele vem do sensor de detonação, chamado sensor de grilagem. Ele fica tipo fazendo um barulho de grilo mesmo, sabe? Mas quando você força o motor ele faz esse barulho, é engraçado, mas é mais ou menos assim. Então galera, esse problema é o sensor de detonação, sensor de grilagem. Ele é uma pecinha assim redondinha, pequena, desse tamanho assim mais ou menos, do tamanho de uma, deixa eu falar, do tamanho de um ovo. Aí vai um parafuso no meio dele e ele serve como, ele faz parte da injeção, né? O sensor de detonação. Se você estiver com esse barulho, seu carro estiver com esse barulho, pode ter certeza que é ele. Não precisa nem procurar rastreamento, já manda trocar direto o sensor de detonação, que você vai ver que vai resolver o problema. É toda vez que você força o motor subir no morro assim, você percebe um barulho estranho, tipo parecendo um barulho de fusquinha, assim, entendeu? É feio, mas é desse jeito. Então é isso galera, essa é a minha dica pra vocês. A peça é barata, você pode comprar paralela, entendeu? Porque original é muito caro. Nunca compre peça de Chamonix, essas concessionárias aí, que você vai morrer na nota. Ok? Deixa um like aí, se inscreva no meu canal que eu ajudo vocês e vocês me ajudam também, certo? Tô aqui nesse trânsito agarrado hoje da Cristiano Machado, dando essa dica pra vocês aí. Valeu! Até mais! Tamo junto!